Fluminense tranquilaço, voando, 12 pontos. Campanha perfeita na Libertadores e classificadíssima. A palavra correta não é alívio. A palavra correta é satisfação. Porque nós chegamos aqui com 100% de aproveitamento. Sufoco, drama, adrenalina, tensão. Não, não teve nada disso, não. Não houve nenhuma batalha de barinas. Até porque o Zamora não é o Boca. E se mais de 3, 4 mil tricolores foram à Argentina... Aqui em Barinas dava pra contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24. 25 torcedores. Poucos, mas decididos. Sair daqui da Venezuela com a classificação garantida. E com o sonho lá longe. Manter essa performance do melhor clube brasileiro na Libertadores. E Barinas é o caminho para ir para o Japão. E todo lugar que for caminho para ir para o Japão, eu vou estar. Eu amo esse clube, Nice! Mas antes de sonhar em chegar ao Japão, tinha que chegar ao gol do Zamora. O Wellington se aproximou duas vezes. Neste lance, após passe de Fred, ele foi derrubado pelo goleiro Álvaro Foreiro. No campo e na arquibancada, os tricolores pediram pênalti. Nada foi marcado. E põe na conta da arbitragem este impedimento inexistente de Fred. A bola acabou na trave. O time não esquentou. Tocou a bola pacientemente diante de um Zamora com 9 homens atrás da linha da bola. Era muita gente marcando. O lanterna do grupo, que precisava vencer para não dar adeus mais cedo à competição, só ameaçou uma vezinha. Zambrano mandou para fora. Só que o Flu também. Antes do jogo, Fred estava todo empolgado porque poderia jogar novamente com os dois principais meias do Fluminense. E eles quase consagram o atacante na noite. Passe de Deco, Fred mandou por cima. Passe de Thiago Neves, Fred na cavadinha, o lateral Rodrigues salvou. Depois, o perigo foi na meta de Diego Cavalieri, bomba de Gonzalez. O empatezinho já classificava o Fluminense, mas aí Abel decidiu mexer. Lanzini no lugar de Thiago Neves. Rafael Sobis no de Wellington, hein? As mudanças não deram certo, não. Deram muito certo. Lanzini sofreu falta. Rafael Sobis foi pra cobrança. 25 torcedores dizem o que aconteceu. O primeiro toque de Rafael Sobis no jogo. Primeiro gol dele na Libertadores. Gol na classificação. Vai ter estrela assim lá em Barinas. Todo mundo que tá fora imagina isso. Se você perguntar pro goleiro reserva, ele vai sonhar em ir na área e fazer um gol. 4 jogos, 4 vitórias, primeiro time garantido nas oitavas. É melhor assim, né? Mostra o poder da nossa equipe aí nessa primeira fase. Sem sufoco, sem sofrimento. Os 25 tricolores em Barinas também acharam melhor assim.